Pega a fita e acredita, porque tamo fechado, então desacredita. Essa é a sigla, então me siga. Bom dia, pessoal, sou Mr. Black, influencer digital do canal A Fita, e hoje estamos aqui no Seminário de Ação Comunitária para Desenvolvimento Local. Vamos falar aqui com o pastor Romildo, que é linha de frente aí do movimento Viva o Granja. Ô Romildo, o que vai acontecer aqui hoje? Bom, hoje nós vamos ter o nosso seminário, né? Com a intenção da gente discutir sobre meio ambiente, empreendedorismo e mais demais assuntos que diz respeito à comunidade. E quais os órgãos locais que estão aqui presentes? Bom, aqui tem presente, tem centro de saúde, tem pessoal da educação, da escola e também tem os gestores públicos, né? Tem secretários aqui. Vai ser um dia maravilhoso. Então, galera, fica por dentro que a cobertura é com o canal A Fita e vamos que vamos. Bem-vindos ao Granja. Bem-vindos ao Granja. E os mano como anda? E os mano como anda? De rolê tirando onda. Hoje tamo vivendo a pama. Bem-vindos ao Granja. Bem-vindos ao Granja. E os mano como anda? E os mano como anda? De rolê tirando onda. Hoje tamo vivendo a pama. E se eu colar no Mineirinho vai ser Shark Boy. Nossa luta é desde cedo de mora. Viva o Granja. Quando a gente se organiza sem deixar ninguém de fora, sem vontade de ir embora. Viva o Granja. A expressão se acumula, mas tem que passar dessa história. Olha a hora, olha a hora. Viva o Granja. Se quiser que as coisas mudem sem demora. Já agradecer ao pessoal da mesa que está aí hoje e estamos tendo um dia muito legal. E agradecer também à comissão que fez um trabalho aí esmerado, o pessoal batalhando. Mas queria também fazer um reconhecimento bem interessante para o movimento de Uruguai. Porque essa é uma porta que nós abrimos. Salve, salve, galera. Sou o Black Digital Influencer do canal A Fita. Estamos aqui com a Érica Lopes, do PAC em Costas. E, ô, Érica, fala um pouquinho aí pra gente o que está ocorrendo no seminário. Bom dia a todo mundo. Bom, gente, o Seminário de Ação Comunitária e Desenvolvimento do Granja, ele é fruto de uma construção coletiva entre o trabalho social da Urbel, o Movimento Vivo Granja e todos os moradores aqui da comunidade. Com esse seminário, Black, a gente espera que as demandas e os principais problemas na área do meio ambiente, na área da qualificação, na área do esporte e cultura, sejam tratados aqui, sejam tiradas propostas pela comunidade, que sejam levadas aos órgãos públicos para um melhoramento da própria comunidade. Bem-vindos ao Granja. Bem-vindos ao Granja. E os mano como anda? E os mano como anda? De rolê tirando onda. Hoje tamo vivendo a pama. Bem-vindos ao Granja. Bem-vindos ao Granja. E os mano como anda? E os mano como anda? De rolê tirando onda. Hoje tamo vivendo a pama. Thank you.